Fala, galera linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Brizolin, deixe isso aqui, então já pode seguir lá, já pode deixar um like, um comentário, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, meus amores, eu estou aqui pra talvez um dos vídeos mais emocionantes do canal. É um vídeo muito diferente do que eu costumo postar aqui pra vocês. Eu tô sempre pulando de felicidade, não é mesmo? E hoje eu tô aqui pra um vídeo de despedida, um vídeo de encerramento de ciclo. Tá vindo um novo ciclo na minha vida. E como vocês sabem, tudo que acontece na minha vida, eu sempre posto pra vocês. Eu sempre compartilho tudo com vocês. E é óbvio que isso eu não deixaria de compartilhar. Então, neste momento, olha como está o meu flat. Já vocês lembram, né? Que aqui era cheio de coisa. Aqui tinha foto com o João. Aqui tinha vários livros. Muita coisa. Já tem muita coisa dentro de caixa. Mas enfim, deixa eu explicar pra vocês o que está acontecendo. Vou até me sentar aqui pra gente poder conversar um pouquinho antes de eu mostrar tudo isso pra vocês. Como vocês já sabem, eu estava à procura de um apartamento por muito tempo. Eu tô desde agosto de 2020 atrás de um apartamento. E eu não encontrava, não encontrei. Chegou um momento que eu praticamente desisti. Porque realmente, assim, eu queria um lugarzinho pra montar o meu cenário, etc. Mas enfim, não vem ao caso isso. O que vem ao caso é que chegou o momento que eu preciso ir embora desse flat. Eu estou sendo praticamente expulsa do flat, porque eu tenho que sair em 3 dias. Então, olha quem tá aqui, que tá... Provavelmente ela tá escondidinha em algum lugar. Ai! Gente, ó, não tá dando nem pra andar direito nessa casa. Olha quem tá aqui comigo. Oi. Minha mamãe. Tudo bom? Minha mamãezinha. Veio minha mamãezinha, meu papaizinho e o meu maninho. Eles vieram me ajudar, vieram me buscar praticamente, né? Eles vieram de carro até aqui. Quantos quilômetros dá? Dá mais de 1000 quilômetros. Eles demoraram, tipo, um dia inteiro. Eles saíram de manhã e chegaram aqui 10 da noite. Porque eles tinham que vir de carro pra conseguir, né, levar todas as caixas que precisa. Eu tenho, por mais que eu more em um lugar que já era mobiliado, eu tenho muita coisa. Toda a minha decoração, todas as minhas roupas. Então, realmente, assim, foi muita coisa. Muita coisa mesmo. Eu achei que eu nem tinha tanta coisa, pra dizer bem a verdade. Gente, eu queria falar que tá desesperador. Alguém me ajuda aqui. Essa cena. Nossa, tem que tirar o quadro. A minha mãe. Vou mostrar aqui pra vocês o que que tá acontecendo nessa casa. Já limpamos toda essa parte aqui, lá em cima, que falta todos os sapatos. Aqui limpou também toda essa parte aqui, lá em cima. Falta aqui maquiagens. E essa aqui já tá toda limpinha. Só que vocês não acham que tá tudo não, aqui, agora, né? Vê se vocês não concordam comigo. O tamanho dessa pessoa é desse tamanho aqui. E ela tem um monte de coisa. Olha isso tudo. Gente, eu vou doar muita coisa. Muita. Inclusive, eu vou falar com você sobre isso, pra gente ver como pode fazer doação, a gente faz um brechozinho legal pra vocês terem as minhas coisas. Vamos pensar, porque assim, isso é uma viagem, a gente já fez 4 ou 5 de coisas. Meu pai começou aqui na sala também. Aqui, né, lembra que era cheio de coisinhas, quadrinhos... Meu Deus do céu. Aqui já tá cheio ainda. Cuidado com isso aqui, né? Isso aqui é minha vida toda. Que é o meu canalzinho, ó. 100 mil inscritos e 1 milhão. Nossa, eu tenho que achar um lugarzinho, né? Bom, então vamos lá. Primeiramente, eu gostaria de relembrar com vocês alguns dos momentos que a gente viveu aqui dentro desse flat. Pra quem não sabe, quando eu comecei a morar aqui, eu era modelo. Eu não tinha nem canal no YouTube. Eu tinha, tipo assim, 10 mil seguidores lá no Instagram. Era uma vida completamente diferente. E aí eu entrei nesse flat. Ele é tudo pra mim, essa paredinha vermelha. Eu criei o meu canal e a gente viveu juntos muitas coisas aqui. Fala, galera linda do meu coração. Estamos aqui para mais um vídeo. Hoje eu vou fazer uma coisa bem diferentona. Mas antes de tudo, eu quero falar, tô aqui
Tô aqui por vocês, tô aqui pra vocês. E, enfim, não deixem que nada destrua o sonho de vocês. Não deixem que ninguém abale a estrutura de vocês. E é isso, estamos aqui mais um dia. 1,56m, peguei 4 fita. Bebê, eles, acabou de chegar meu pedido. São 8h39. 8h39. Chegou bem atrasadinho. Eu nem vou dizer. Acho que vale a pena 101. Gente, perdi o batom. Simplesmente o negócio, sabe? O negocinho de passar não existe. Tá perfeito! Meu novo guarda-roupa. Olha, eu tô apaixonada. Apaixonada real, porque ele tem várias aberturas. Ó, tem... Pra terceira parte. Sim, sabe o que eu acho? Vai ficar bem perto da cama, né? Não, certinho. Ó, tá com o quadro que a gente colocou, o guarda-roupa que foi instalado. Olha isso. Tudo bem que ultimamente, como eu sabia que teria o guarda-roupa novo, eu também não me puxei muito pra organizar ele, não. João, você quer ter um filho? Mas se for ter, a gente tem, né? Eu sei, mas não é uma brincadeira. Segura a emoção. E agora eu vou mostrar pra vocês como tá o andamento das coisas. Eu vou mostrar tudo que a gente tá encaixotando. Tudo, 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 tudo. Porque, né, vocês fizeram parte disso. Vocês estavam comigo quando eu montei este guarda-roupa. Quando eu coloquei este quadro. Quando eu organizei tudo aqui dentro. Que, no caso, agora já não temos mais nada. Nada mesmo. Olha isso. Surreal que tá tudo vazio. Ai, meu Deus. Detalhe que eu tô aparecendo lá. Em cima do sofá, eu tô em cima do sofá mesmo. Porque chegou o momento agora de, né, descaracterizar este apartamento de Caroline Bresolin. Que o apartamento é cheio de fotos. Então, meu varalzinho de fotos com tantas emoções, lá se vai. Gente, como é que eu coloquei isso? Olha, uma curiosidade sobre mim é que eu sou simplesmente apaixonada por canecas. Muitas dessas eu ganhei de fã, que vocês já sabem, né? Que eu amo. Mas olha, sério, eu sou apaixonada. Apaixonada, apaixonada. Eu não tenho quase nada nesse apartamento, mas também o que eu tenho de caneca não tá escrito, né? Detalhe que eu moro sozinha. E eu tenho 16 canecas pra uma pessoa. Qual a necessidade? Não sei. Ah, tem mais uma aqui, ó. Meu irmão e meu pai já levaram todas as caixas de roupa. Por isso que eu comecei a gravar agora pra vocês, porque este flat tava de cabeça pra baixo, literalmente. Então eles foram levar. Mas um detalhezinho, assim, muito básico, que é... Olha quem tá aqui em especial. Eu não deixo ninguém mexer. Ó, separadinho aqui, minha plaquinha de 100 e minha plaquinha de 1 milhão. E, né, eu vou enrolar eles. Eu morro de medo, porque é de espelho, ó. Tiribão. Tenho muito medo de quebrar. Minha doitinha. Que lindo. Socorro, gente. Eu deixei as coisas do banheiro pra organizar. Tirar, né, todas as coisas que eu já não uso mais e tal. Porque tem 2 anos que eu tô aqui. Então vamos fazer um antes e depois, assim. Pra vocês vai ser rapidinho. Pra mim vai ser bem demoradinho. Mas, ó, o antes. Quase 1 hora depois. Tarará! Eu venci. Ó, não tem mais nada em lugar nenhum. Ali no box tava cheio de shampoo também. Gente, é muito doido porque o banheiro inteiro acabou em 2 caixas. Doideira, né? Parece que a gente tem trilhões de coisas. Não tô falando que isso aqui é pouco, tá? Porque é muita coisa. Mas é o banheiro inteiro. E ó, 2 caixinhas. Eu voltei! Voltei pra mostrar... Em que andamento eu estou, né? Pra vocês passar muito rápido, né? Assim, foi uma coisa de segundos eu voltei. Mas na realidade já passou umas 2 horas. Porque eu fiquei arrumando as minhas maquiagens. Olha isso. Eu separei aqui. Tem os esmaltes, coisa de boca e pincéis. Aí nesse tem os outros pincéis e coisas de
olho. E nesse eu deixei as coisas de pele. Inclusive tem muita coisa aqui, eu olhei a validade de tudo e eu vou organizar algum sorteio, alguma coisa pra gente ficar mais próximos. E, né, eu não preciso de tudo isso de maquiagem, então eu vou fazer algum sorteio, alguma coisa legal. Quem tiver uma dica do que eu possa fazer, se vocês querem um sorteio, quem comentar mais em alguma coisa, comentem aqui. O que vocês preferem? Sorteio? Alguma dinâmica, por exemplo, quem comenta mais no vídeo? Quem curte tanto as fotos? Sei lá, alguma coisa assim. Vamos fazer alguma coisa juntos? Comentem aqui, comentem, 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 comentem. Atualizações, meu quarto já não é meu quarto. Tá totalmente, ó. Essas são as cobertas quando eu peguei o apartamento, tava com elas. Aqui já não tem mais nada meu. Absolutamente nada. Este guarda-roupa que fui eu que montei, eu vou na realidade pedir se o cara vai querer, o cara do apartamento, porque, né, não tem por que eu levar embora um guarda-roupão deste tamanho e outra que eu já tenho no meu quarto, né? Então não preciso disso. Aí eu vou ver se ele vai ficar ou se eu vendo. Gente, eu tava quase esquecendo do meu quadro. Este quadro vai comigo, porque eu amo ele. Vocês também me viram colocá-lo, né? Quando eu gravei o vídeo reformando meu quarto. E agora, dando adeus a ele também. Socorro. Olha a minha sala. Chega a dar um desespero. Meu pai. Meu pai. Tem mais aqui. Meu edredomzinho. Minha parede vazia. Sem fotos. Chegou um momento muito difícil agora. Vocês lembram do meu espelhinho? Olha eu aí de novo. Gente, esse espelho, ele tá sujo aqui, mas tudo bem. Esse espelho tem muita história. Todas as pessoas que me visitaram deixaram a sua marquinha. Então, tem tipo Matheus Cecília, John Vlogs, Arthur Bicalho, Cissa, minha amiga lá de Encantado, a Lu, Lucas Guedes, Natan Baroni, nossa, Mateuzinho, Rafa Rezende. Gente, tem muita gente. A Fabi, ali tem a Nath, minha amiga. Olha que engraçado. Aqui tem a assinatura do João. A primeira vez que ele veio aqui na minha casa foi tipo uns 5 meses antes da gente ficar pela primeira vez. Aí ele tinha escrito só o Joãozinho. E aí depois ele completou com te ama muito. Aqui tem outro. Ah, enfim, galera. Vocês vão acompanhar esse momento difícil, complicado, árduo. E ó, esse é dos meus pais, que foram eles que começaram. Amamos você à luz dos nossos dias. Beijos. Ai, que tristeza. Gente, meu quadro. Meu quadro, né? Meu espelho. Oh, meu Deus. Chateada. Agora meus pais. Meu pai chegou, meu irmão. Gente, olha os elevadores. Detalhe que é quase meia-noite. Então eu vou falar bem baixinho. Viagens e viagens de elevador agora. Pra depois viajar de carro também. Enfim, galera, agora são 11 horas e 41 minutos. Acho que não tá dando pra entender aqui, mas enfim, a gente já está nessa função há mais de 14 horas. Olha como tá. Tá tentando aí. Tá tentando aí. Gente, que isso? Socorro. Enfim, meus amores, já é mais de meia-noite. O dia todo em função, né, mami? É. Todo mundo em função. Meus pais vieram pra cá. Mais de 1000 quilômetros. Eu queria saber quantos quilômetros dá ao todo. 1200 quilômetros. De vinda. Agora 1200 quilômetros de volta. Mas é isso, meus amores. Como sempre, eu compartilho absolutamente tudo com vocês. Mas é mais um ciclo encerrado na minha vida. Sair desse flat, sair de onde tudo começou, sair de onde eu comecei na internet. Obrigada por sempre acompanharem, obrigada por sempre estarem comigo. E é isso, acompanhem os próximos vídeos e vem muito mais surpresa do que isso. Beijo, amo vocês. Obrigada, família, que vocês Tchau. Estão comigo nesse momento. Amo vocês. Tchau!